alterações da voz, por exemplo. A gente chama agora ao vivo o repórter Lucas Medeiros, que traz informações sobre esse dia tão bacana. Lucas, bom dia. Qual a importância desse profissional, por exemplo, na sua vida? Me diga aí. Bom dia. Bom dia, Ana. Olha só, retornando mais uma vez aqui no Manhã Cidade, eu falo ao vivo diretamente do bairro Universitário, aqui em Caruaru. Na minha vida, foi de extrema importância, até porque eu falo um pouco rápido, né? Então, quando eu ingressei no rádio há 3 anos atrás, eu tive que passar por uma fono para que eu tivesse uma dicção melhor, né? Porque ninguém entendia nada. Como era que eu ia trabalhar no rádio e o pessoal não entender, né, o que eu estava falando? Eu ainda falo rápido. Tá, ainda falo naquele pique 220, mas deu uma melhorada, melhorou muito, né? Eu particularmente faço consultas com fono, né? Eu também sou surdo de um ouvido, então preciso estar na fono ali, porque eu preciso falar baixo, senão tem que estar falando gritando, porque eu não escuto. É todo um processo, Ana. Mas a gente vai conversar agora com a Lília Tabosa, ela que é fonoaudióloga. Hoje, 9 de dezembro de 2022, né? Hoje é comemorado o dia do fonoaudiólogo e a gente já começa perguntando o que é que faz um fonoaudiólogo para os nossos ouvintes que estão acompanhando aqui o Manhã Cidade? Muito bom dia. Bom dia a todos. É muito importante essa pergunta, porque às vezes o pessoal pensa que o fono só trabalha com a voz, com a audição, mas a gente tem uma ampla gama de especialidades, como disfagia, que são pessoas que têm dificuldade para engolir, a parte de motricidade orofacial, que se trabalha muito com ortodontista para adequar as funções, né, do sistema estomatognático, voz, linguagem, audição. Então, o fono trabalha com tudo isso aí. As pessoas, né, ainda têm aquele receio de ir no fonoaudiólogo, mas a senhora, Lília, percebe que o fono vem ganhando espaço maior nesses últimos tempos? Sim, com certeza. Quando eu estudava, há 15 anos atrás, o mercado era bem assim. Hoje, o fono ele é muito procurado, até porque tem muitas crianças aí que estão nascendo com dificuldades na comunicação. Então, o mercado vem ampliando cada vez mais e faltando profissionais. Lília, eu tenho um amigo, que hoje ele é repórter, e ele tem um problema na dicção. É o famoso, muita gente chama, não sei se esse é o termo ideal, mas as pessoas costumam dizer que é a língua presa. O que seria essa língua presa? Por que que a pessoa ela troca, ele particularmente, ele troca o R pelo G, mas algumas pessoas trocam ali o R pelo L. O que seria essa questão e como que é tratado todo esse procedimento ali da famosa língua presa? Precisa ser avaliado, porque tem esse termo, mas nem sempre a língua está presa. Às vezes é uma alteração de processamento auditivo, às vezes é uma alteração dele não conseguir colocar a língua na posição correta para fazer aquele fonema. Então tem que avaliar se tem um freno ou se são outras alterações. Lília, quem pode ir até o fono? Qualquer pessoa que esteja com dificuldade em ouvir, dificuldade no falar, na voz, engolir os alimentos, como eu falei, a questão da disfagia, são candidatos a comparecer ao consultório para uma avaliação. Posso até fazer uma ênfase hoje que muitas pessoas acham que as crianças aos 2 anos e meio não falar é normal. Não é normal, gente. Vamos prevenir, porque estamos com um quadro muito grande de crianças mais velhas sem fala. Por exemplo, aos 4 anos sem falar. Então, deve procurar um fonoaudiólogo. Então, qual a idade média ali de uma criança começar a falar? Um ano e meio? Em torno de 1 ano e 8 meses, a criança já deve estar falando em média de 50 palavras. 1 ano e meio a 2 anos, 50 palavras. Então, os pais têm que estar atentos a isso aí. Porque até 3 anos é o pico de desenvolvimento da linguagem. Então, se eu fico naquela, vamos esperar, é o tempo dele, eu acabo perdendo esse pico de desenvolvimento e levando uma série de sequelas mais para frente. Então, a gente procurar a fono mais breve, né? Ainda quando a criança está ali com aquele problema, com um ano e pouco, isso pode prevenir também algumas doenças, até na fala, na escuta e no próprio engolir. Com certeza. Até porque são crianças que vão para a escola, né? Mesmo o ambiente escolar proporcionando, muitas vezes elas não desenvolvem. Então, tem que estar atento para não se prejudicar. Ô Lília, como é feito o diagnóstico, né, dessas crianças e tá, até de uma pessoa mais velha? Vamos lá. Para a criança tem como prevenir, né, ela lá com 1, 2, 3 anos de idade. Mas, por exemplo, eu tenho 23. Como é que seria todo o processo comigo? Que eu sei que vai ser diferente ali da criança, até porque eu já sou uma pessoa formada. A gente faz primeiro a anamnese para ver as queixas e a partir daí a gente vai trabalhar com protocolos de avaliação. De acordo com a queixa, a gente vai aplicar aquele protocolo para chegar o que é que está acontecendo. Porém, diagnóstico, geralmente quem
faz são os médicos, eles quem têm o poder de diagnosticar. A gente geralmente dá umas hipóteses diagnósticas para ajudar ele nesse processo, enviando relatórios justamente desses protocolos que a gente utiliza para diagnosticar. Olívia, qual a importância de ter um dia dedicado ao fonoaudiólogo? Ah, é muito importante, eu sinto muito feliz, porque quando a gente ama a profissão, eu digo que eu comemoro como se fosse meu aniversário. Então é importante valorizar o profissional, né? Aquele dia, fazer essa comemoração, é bem gratificante para a gente. Ah, obrigado, viu, Lília? A gente conversou aqui com Lília Tabosa, ela que é fonoaudióloga, né? Hoje, 9 de dezembro, sendo comemorado aí o dia do fonoaudiólogo, um dado bem interessante é que cerca de 46 mil fonos existem no Brasil. Então, você que tem alguma dificuldade, você que está vendo aí, né, Ana, o seu filho ali tem dois anos e meio, ele ainda não está falando, né, ele tem uma pequena dificuldade no engolir, né, está comendo ali algum alimento. Eu, por exemplo, Lília, muita gente nessa idade, né, com dois anos, ainda come questão de papinha, né, ainda não come aquela comida de panela mesmo, que a gente costuma dizer. Então, no papinha é mais fácil de descer. Então, quando eu venho perceber que ele está com dificuldade de engolir, já pode ser tarde demais também, né? É a questão do ato de mastigar, ele também é fundamental para o desenvolvimento da fala. Porque tem pais que pensam que não, mas às vezes naquela papinha, por exemplo, que vai dar, que ele coloca a colher e a criança junto os lábios quando bebê, a gente já está ensinando os fonemas bilabiais, P, B. Então, toda essa questão alimentar, ela também tem uma relação com o desenvolvimento da fala. Interessante. Obrigado mais uma vez, Lília. Então... Tá aí, Ana, você pai, você que está acompanhando o Manhã Cidade, né, você pode procurar o fono. Eu, particularmente, faço, né, eu tenho a fonoaudióloga aí, geralmente, uma ou duas vezes no mês, para tratar a questão da minha audição e da minha fala, mas também em diversos outros diagnósticos, né. A questão do engolir foi bem interessante, a criança... Tem que você, pai, tem que estar sempre atento, né, para que a criança também possa ter uma fala e até a questão do engolir nela mais desenvolvida. Ana? Verdade, viu, Lucas? Obrigada pelas informações. Aí um cheiro para a Lilian, né, profissional super dedicada. É, e a gente precisa sim desse profissional para nos ajudar, né? A gente não consegue sozinho. Mas valeu, viu, Lucas? Obrigada mesmo. Daqui a pouco o Lucas volta com outras informações.